Aí, galera, aqui tá tudo certo. Só que agora eu vou esgotar ali o escape dele, que ele tá cheio de água no escape ali, ó. Ó, aí nós vai dar partida para ver se esse danado vai pegar. Vamos lá para nós ver. Deixa eu baixar aqui um pouquinho aqui, ó. Aí. O binga já tá aqui. Se ele não pegar, nós vamos pôr fogo na orelha dele. Vamos fechar esse escape aqui, ó. E vamos ver se esse trem vai dar certo. Tá cheio de água aqui da chuva, ó. Ó, tá vendo, ó? Vamos dar uma partida para ver se ele vai. Se ele vai dar legal. Ainda tem bastante água ainda. Aí o trem não pega não, hein? Olha lá dentro, ó. Vai dar trabalho. Ó, galerinha, presta atenção nisso aqui, ó. Tá cheio aí, rapaz. Ó. Será que tá cantando? Tá vendo? Dá até gosto de ver, né? Não vai não, hein? Boa tarde.